Nosso som. Eu acho que a gente está ao vivo e com som. Pessoas que estão aí assistindo, estou ao vivo e com som, eu acho. Eu estou aqui com a Laura vai falar alguma coisa para a gente ver se ela está com som. Olá, pessoal, tudo bem? Conseguem me ouvir? Vamos ver se alguém fala alguma coisa, se manifesta aqui no vídeo para a gente saber se a gente está sendo ouvido. Estamos ouvindo, estamos ouvindo. Gente, alguém dá um oi aí se vocês estão ouvindo a gente alto e claro. Laura, fala alguma coisa. Oi, pessoal, tudo bem? Conseguem me ouvir também? Eu acho que tá certo. É? É, mas deixa eu falar. Tudo bem, gente? Boa noite. Apareci aqui meio de surpresa para conversar com vocês. E eu trouxe aqui a Laura para a gente bater um papo a respeito de mudanças culturais. Porque tem um problema muito grande que a gente fala muito teoricamente a respeito de priorizar usuários e clientes nas organizações, na empresa de vocês, na agência de vocês. E na prática isso é mais difícil do que parece, né? Isso. Qualquer mudança dessa é gigante. Então a Laura tem um canal de YouTube onde ela fala sobre mudanças culturais, sobre coach, relacionamento das pessoas com seus empregadores e coisas assim. Depois eu vou botar o link, lógico, para vocês verem. E ela me convidou para bater um papo a respeito disso. Então ela vai me perguntar algumas coisas, eu vou perguntar algumas coisas para ela, mas a gente vai conversar. E se vocês tiverem alguma dúvida, também quiserem sugerir alguma coisa, eu vou pedir para vocês colocarem lá no chat. Que agora magicamente fica gravado. Finalmente o YouTube resolveu fazer isso. Agora todos nós ficamos felizes com isso. Então vou pedir para a Laura se apresentar. Laura, e aí? Tudo bem com você? Tudo jóia, Daniel. Olá, pessoal, tudo bem? Bom, então eu sou a Laura, eu sou consultora, tenho uma consultoria de RH, em que a gente trabalha muito liderança, transformação cultural, e aí o preparo, a transformação dessas pessoas para a nova economia, para a transformação digital. Então, a minha parte aqui é como que a gente muda mindset e comportamento na prática, né, para que de fato as empresas consigam ir aí para um outro patamar e se acostumar a se ambientar à nova economia e à nova forma de trabalhar. E quando você pensa assim, que você muda o mindset das pessoas para elas se adequarem, você está falando das pessoas que são os colaboradores da empresa ou das pessoas que são os chefes? Quem são essas pessoas? Perfeito. Quando a gente fala de cultura, a gente tem que falar da população completa de uma empresa. Mas é claro que o foco, no primeiro momento, tem que ser a liderança, que ela acaba sendo uma viabilizadora, né, dessa mudança de forma de trabalho e tudo mais. Então, a gente trabalha com as duas partes aí da pirâmide, né? E os do meio também, né? Eu imagino. Deve ter um monte de gerente no meio, uns caras CEO, C-level, que também precisam mudar. Deixa eu só ver se tá tudo funcionando. Gente, áudio e vídeo, ok, né? O pessoal já falou ali que o áudio e vídeo tá ok, então estamos sendo ouvidos. E quando, eu sei que é assim, eu tenho uma consultoria de experiência do usuário, de design de interface, que atende clientes que querem contratar o X. O que o cliente me pede é muito bonitinho, porque o cliente liga pra gente e fala assim: Oh, eu queria fazer o UX do meu sistema, eu queria fazer o UX do meu site em WordPress, eu queria fazer o UX do meu hospital. E é um negócio que é engraçado, porque a gente não existe fazer o UX, porque você não faz o UX. A experiência dos usuários e dos clientes são coisas inerentes aos usuários e clientes. Os usuários e clientes têm experiências quando consomem a gente, né? Consomem nossas coisas. E para a pessoa poder falar que ele quer um UX, o entendimento que eu tenho é que ele quer mudar o produto dele para que o produto dele seja orientado ao cliente, orientado ao usuário. E para ele, o que eu acho que é o que a gente vai falar bastante hoje, é que para ele poder fazer isso, para o dono de uma empresa ou um cliente que vai me contratar, ou vai te contratar, ou vai contratar qualquer um, fazer um produto ser orientado ao cliente. Na verdade, ele tem que ter uma empresa orientada ao cliente, porque se ele não tiver uma empresa orientada ao cliente, ele não tem produto orientado ao cliente. Então, é basicamente nisso que você trabalha, né? Tentando modernizar a cultura de uma empresa para que ela seja adequada a essa, sei lá, mindset moderno de que o cliente está em primeiro lugar, que o usuário está em primeiro lugar. É isso mesmo? Como que é isso? Tem essa separação? Eu posso ter um produto focado no cliente quando a minha empresa é focada só em lucro? Por exemplo? Uma pergunta malandra, né?
tudo tem que estar alinhado, né? A gente fala muito em cultura de alinhar símbolos, processos, sistemas. Então, por exemplo, a gente fez um caso de um projeto de cultura, numa empresa de meios de pagamento. Ali fica definido que o cliente precisa estar no centro. Como a gente acata isso como um pilar cultural, a gente tem que olhar todos os processos da empresa. Então, vamos pensar o seguinte: se você vai medir a rentabilidade de um produto e o seu relatório não traz nenhuma perspectiva, eventualmente, de segmentação, um olhar para o cliente, você não está com a sua empresa toda alinhada. Então, quando a gente fala de mudança cultural, não basta só eu dizer e afirmar agora eu tenho uma empresa, uma cultura orientada ao cliente. Aí, provavelmente, ela vai precisar da sua ajuda, né, da sua consultoria, para rever a forma como essa experiência é vista, né, ali dentro da empresa, quais são os pontos de contato, como que ela vai trazer essa perspectiva para que aquilo, aquele desejo que a gente fala na cultura, né, quando a gente fala definir uma cultura, nada mais é do que eu tenho clareza de qual é o meu desejo, mas para que aquilo vire uma realidade, eu preciso trabalhar muitas coisas práticas. Uma delas é a questão de ferramenta, né, da forma de fato de organizar o trabalho dentro da empresa. Mas a gente precisa necessariamente mudar processos e aí definir, entender quem é esse cliente. Então, parece incrível, né? E até eu fui há pouco mais de um ano para o Vale do Silício e eles falavam já das startups, que hoje já são muito mais orientadas ao cliente, de que aquelas que não sobrevivem geralmente são aquelas que não têm clareza de quem é o cliente. Ah, Então, muito legal. parece absurdo isso acontecer na prática, mas é mais comum do que a gente imagina. Muitas empresas grandes, consolidadas, não tendo clareza de quem é de fato esse cliente ou conhecendo a fundo. Isso é um negócio que é muito engraçado mesmo, porque na verdade, assim, quando a gente pensa sempre, ah, eu vou me orientar ao cliente, porque tem uma vertente grande do design centrado no usuário que prega um humanismo muito grande nas relações. Eu tenho o meu pé atrás com isso, porque eu acho que as empresas são orientadas ao cliente dela e não ao mundo inteiro. Eu acho que as empresas que tentam abraçar o mundo inteiro como cliente, às vezes sofrem problemas, igual o Facebook acabou de sofrer um grande problema. Então, a gente fala assim, ah, eu vou me orientar ao planeta todo, ah, eu não tenho que me preocupar com quem é o meu cliente, porque o meu cliente é 1 bilhão de pessoas, então tudo me faz. E eu não acho que isso é bem assim, porque no Facebook aconteceu isso agora, da pessoa que é o cliente dele, que é o usuário, se sentir comprometido com a sua privacidade, porque não é todo cliente que está disposto a ceder a sua privacidade para uma empresa X qualquer. E muitas empresas realmente têm esse distanciamento. Ele tem um negócio que eles chamam de cliente ideal, que isso eu já vi em vários lugares. Então a pessoa fala: ah, o meu cliente ideal é esse, que é uma coisa que não existe. É o cliente que é meu fã número um sempre. Ah, tá, certo. Beleza, né? Esse cara não existe e o cara não consegue ter a humildade e. Não é nem humildade, né? Às vezes a predisposição de saber de verdade quem que é o cliente dele, para poder realmente fazer todo esse alinhamento. Então o cara tem um pressuposto que o cliente dele é classe A, que ele ganha bem, que ele vai trocar o celular dele toda semana, sei lá, que ele vai usar o cartão de crédito dele para pagar pão na padaria, às vezes não vai, porque ele nunca foi conhecer, nunca pesquisou a respeito do cliente dele de verdade. Você vê isso acontecendo muito nas empresas? As empresas são muito fechadas dentro do seu mundinho e não veem o cliente, ela acha que viu. Certamente, assim, o que eu vejo, até pegando um gancho no que você está falando, né, este exercício que a gente começa a ver de uma forma agora um pouco mais recorrente nas empresas, elas criando essa questão da persona, né, então tentando trazer ali mais característica, mais vida para essa figura, essa entidade cliente, que a gente fala cliente parece, né, alguma coisa muito abstrata, muito longe. E o que eu mais vejo, talvez que possa talvez prejudicar um pouco essa visão é, além de eu ter o meu cliente distante, eu ainda me acho o especialista que sei de tudo sobre o meu produto. Então, por que que eu vou perguntar para o cliente se eu conheço o meu produto? Mas aí entra um pouco disso, né? Será que tudo aquilo que você conhece, todo aquele domínio de especialista que você tem, vai atender aos novos desejos e anseios de cliente? Porque a gente está muito mal acostumado, eu costumo dizer assim, né, que a mesma pessoa que vai, vou usar aqui um exemplo mais batido, que vai para a Disney e tem aquela experiência toda, é a mesma que compra uma coisa que é commodity, uma água, um livro, e ela já viveu experiências como cliente diferentes, então ela não está ali esperando serviço básico mais de nenhum lugar, né?
E será que essas empresas já se atualizaram, já entenderam qual é a nova expectativa do seu cliente? É, isso é muito louco, porque assim, muita gente tem expectativas gigantes de uau para coisas que nem sempre são uau. Então, às vezes a pessoa fica. Eu digo isso porque eu escuto muita gente que trabalha com customer experience falando que tudo tem que ser um grande movimento do uau. E nem tudo tem que ser um grande movimento do uau, porque se tudo fosse uau, tudo não era uau. Então, Tem razão. se tudo é uau, nada é uau. A gente fala isso em design que se tudo é bold, nada é bold. Então, se tudo está em negrito, nada está em negrito. Então, você perdeu a função daquilo. Então, assim, a gente tem experiências que a gente espera ter na vida, que são experiências mais discretas do que ir para Disney. Então, a gente tem experiências mais sutis, né? A gente tem, por exemplo, a expectativa, às vezes, de que se eu vou na padaria, eu não quero, igual o Porta dos Fundos fez uma vez uma brincadeira com o negócio do Outback, que a pessoa ia lá e daqui a pouco vinha um anão montava na sua cabeça, o pessoal batia, vinha uma girafa. A gente não tem expectativa que tudo no mundo é assim, porque senão a vida seria um circo. Então, eu não sei quem tem essa vida, né? Se o James Bond tem. Mas ninguém tem essa vida e a gente não teria paciência para ter essa vida. A gente tem um limite da quantidade de estímulo que a gente pode receber das coisas para tanta coisa ser uau, igual as pessoas acham que tem que ser. Tem coisa que tem que ser discreta e tem um uau é você falar, ó, se eu pedir meu cartão de crédito e eu ligar lá, eles me mandam outro sem cobrar. Uau! Não precisa, né, mandar um pônei junto. É só mandar e não cobrar, já tá bom, né? Então eu acho que tem essa. Isso que você falou da pessoa às vezes comparar, e não só a pessoa, a empresa, né? A empresa comparar o modelo Disney de fazer uma experiência e achar que tudo ele pode ir para esse lado. Não, mas a Disney, não vê? A Disney é a Disney. Tem o Mickey, gente. Tem Ariel. É, não tem como, né? Você vai competir com a Disney com isso. Nem todo mundo quer a Ariel, né, para essas coisas. Mas você vê muito isso, que a pessoa ele se espelha em culturas dos outros, de outro segmento de mercado, com outro tipo de público, e tenta adquirir na marra essa cultura para dentro da empresa dele. Como que é isso? É, o que eu vejo assim, né? Até vou pegar um exemplo aqui. Por exemplo, eu, Laura, quando vou viajar, para mim, um atendimento uau da tripulação é, inclusive, conseguir ser mais silenciosa e discreta, né? Não é ser um serviço, por exemplo, de bordo que faça uma festa. Isso me incomodaria. Eu acho que o grande barato aqui desse ponto é. Se você está ou não em contato com esse cliente, se você sabe quem é seu cliente, se você sabe o que o seu cliente espera e não aquilo que você imagina que é o desejo dele, né? Então, e aí uma das perguntas até que eu vou te fazer aqui também, né, que eu queria explorar um pouquinho, eu já vejo muitas empresas nesse exercício de criar a persona, definir quem que é esse cliente, mas como eventualmente uma tarefa, uma atividade. Como que a pessoa tem que fazer para não perder esse cliente de perspectiva durante um processo de design, por exemplo? É, isso é um negócio que é muito legal, porque, por exemplo, isso que você comentou é importantíssimo. Eu tenho que saber quem que é esse meu cliente, esse meu usuário, para eu poder saber se o que ele quer é que eu faça bagunça ou se ele quer que eu faça silêncio. Provavelmente, num universo, até usando esse exemplo, porque seu exemplo é ótimo, num universo de dentro de um avião ou de dentro de um restaurante, tem grupos de clientes que querem silêncio e tem grupos de clientes que querem barulho. Às vezes eles estão no mesmo lugar, às vezes eles estão no mesmo aplicativo, às vezes eles estão no mesmo Facebook, às vezes eles estão usando o mesmo produto, mas eles são pessoas diferentes. Então algumas pessoas querem uma coisa de um jeito, outras pessoas querem uma coisa de outro jeito. Um dos papéis da pesquisa com usuários e da pesquisa com clientes é tentar entender quais são esses agrupamentos de pessoas. Então eu preciso entender quais são esses agrupamentos para eu poder ter flexibilidade de entrega para esses agrupamentos de pessoas. Então, se eu sei que a Laura gosta de silêncio e eu sei de N maneiras, porque a Laura me indicou isso no começo da viagem, olha, eu tô meio com dor de cabeça, se puder não falar comigo. Isso ia já eu uso, né? Então, eu posso falar que meu mood hoje é outro. Então, esses indicadores são indicadores que as empresas às vezes não observam, não percebem porque às vezes é sutil. Ou às vezes elas não estão preparadas, que são duas coisas diferentes. Então, pra gente, primeiro eu tenho que entender quem é o meu cliente. Aí eu entendo o meu cliente lá na selva. Ele tá lá na selva, tá dentro do avião, é o meu cliente. Aí eu pego aquele meu cliente e estratifico aquele meu cliente numa tal de uma persona.
que deve ser feita baseado no cliente que está lá na selva, lá no avião, e não no que eu acho que é o meu cliente que está lá no avião. Porque o que eu acho que o meu cliente está lá no avião, eu acho, ah, não, meu cliente que está no avião é rico, ele viaja todo mês, ele adora ser bem tratado, ganhando bolachinha e aqueles gummy bear formato de avião. É isso que eu acho que o meu cliente quer. E eu não sei. Aí eu tenho que ir lá e ver quem é meu cliente, pescar ele, né? Aí converso com ele, mapeio esses pontos. E gosto de silêncio, não gosto. E às vezes eu separo em duas pessoas separadas. Separo em separadas. Eu tenho uma persona cliente que gosta de silêncio e uma persona cliente que gosta que fiquem perguntando. E eu desenho experiências propostas para esses dois tipos de cara. Então é importante sim eu fazer uma N personas derivadas dessas sutilezas e focar isso daí, ou usando uma pessoa fisicamente falando agora, porque você falou até esse conceito, se a pessoa é um objeto físico, é um conceito dentro da empresa, é um lenga-lenga, o que que ela é, né? Então se eu pego, estratifico essa pessoa e falo, ó, a gente tem um cliente Laura, que é o cliente que normalmente quando pega o avião tá com dor de cabeça. Eu tenho o cliente Daniel, que quando ele viaja, para ele é uma festa. A gente precisa descobrir como que eu detecto esse cliente rápido para poder entregar para ele rápido qual é a experiência que ele quer. Normalmente a gente vai colocar características dele que possam servir para, sinceramente falando, de maneira preconceituosa, eu poder falar, esse é um cliente do tipo Laura, esse é um cliente do tipo Daniel. O cliente do tipo Laura só se comunica com ele por gesto. Dêem água gelada e se comunique com o gesto. O cliente do tipo Daniel sempre pergunta se ele quer uma coisa a mais e puxa em assunto, por exemplo. E aí você vai criar essa persona e ficar batendo na tecla de que aquele cliente, aquele consumidor, aquele usuário é o usuário daquele tipo de experiência, daquele trecho da experiência ou daquele modelo de experiência versus outros clientes que têm outros modelos de experiência. Falando sinceramente, na prática, o que acontece na maior parte das empresas é que isso é tudo assumido. Então, assim, eu assumo que quem entra no avião quer que eu ofereça balinha. Eu assumo, então eu infiro. Então, vou inferir que isso é assim antes de ir lá e testar. O perigo é quando você infere isso e você não vai lá testar. Você não faz um MVP para ir lá testar. Porque se você. Tudo bem você inferir. Eu vou inferir que a Laura, olhando para a Laura, ela é uma cliente que gosta de ser paparicada. Faz de conta, ela gosta de paparicar. Tá na cara que ela gosta de paparicar. Aí eu infiro isso. Aí eu vou lá e tento paparicar a Laura e vejo que a Laura detesta isso. Aí beleza, eu fui lá, fiz um teste. Descobri que, opa, ela não gosta de ser paparicada. E algumas empresas não percebem que ao ela não gostar de ser paparicada, que ela deveria guinar o procedimento, o comportamento da empresa. Então ela fala, ah, ela não gosta de ser paparicada, então eu vou ficar paparicando ela bastante até a hora que ela goste. Porque os caras fazem isso, né? Então é importante mesmo que você fez uma persona inferida no começo do seu projeto por alguma razão. Primeiro que ele não devia chamar persona, devia ter outro nome, isso que era para não dar essa confusão. Então que a gente chama de proto-persona também, então é uma proto-persona. Você fez essa persona inferida, agora você valida se essa persona inferida sua é realmente o que o teu cliente é. Se ou que um dos seus clientes porque nesse exemplo da operadora aérea são N clientes, né? Então se existe esse tipo de cliente aqui dentro. E aí você fala, bom, sabendo que existe, eu vou criar experiências para esse cliente, assim como eu vou criar para o outro cliente também, porque eu não posso descartar ele, né? Mas eu tenho que se a empresa não validar isso, ela vai ser mais do mesmo, né? Ela não vai conseguir inovar. Porque ela não vai entregar o que o cliente de verdade quer, né? O humano quer, né? Eu tô vendo aqui se alguém tá perguntando alguma coisa parecida. Quer ver? Eu vi aqui o Wesley, ele fez um comentário de só tive chefes tão atuais quanto os dinossauros, em questão de querer mudar. E aí, isso é uma coisa que acontece muito. Então, legal, eu trabalho ali numa equipe, independente, né, do meu nível, e o meu chefe olha para mim e fala: isso aí é besteira, daqui Bullshit. a pouco essa moda passa. Né? Vamos continuar trabalhando da forma como a gente sempre trabalhou aqui, não liga para isso. E aí, eventualmente, essa equipe quer fazer essa mudança, entende que não há caminho de volta, né? Não tem como hoje uma empresa sobreviver por muito tempo se ela não trabalhar com essa perspectiva do cliente ou do usuário no centro. Como que você pode, então, com esse chefe, fazer uma virada?
Aí eu costumo dizer que mudança de cultura, qualquer que seja, né, e aqui focada ali no usuário, no cliente, ela precisa ter um patrocínio da liderança mais sênior da empresa, né? Então, o presidente da empresa precisa comprar aquele desafio. Quer dizer que todos os, sei lá, diretores estarão na mesma página e com a mesma visão? Não necessariamente. E aí entra um pouco do que eu chamo, né? Tem duas questões. Para quem está gerenciando o processo de mudança, você tem que garantir que essa pessoa que está no comportamento que você quer, né, colocando o cliente no centro, ela não vai ser de alguma forma punida. Então, sei lá, esse chefe estilo dinossauro que não valoriza isso vai chegar lá no final do ano e não vai dar o aumento, ou não vai dar uma promoção, ou Ou vai enfim. dar uma promoção pro cara que é o puxa-saco e não faz nada que o cliente quer, né? Por exemplo. Exatamente. Então, quem está fazendo o processo de gestão da mudança tem que garantir que nada de ruim, né, vai acontecer para as pessoas que se adaptarem, que foram adeptas a esse novo modelo. E a outra questão é que não dá para a gente esperar o cenário ideal para a gente começar a atuar desta forma. Então, né, se eu sou um designer, um dev, um analista e o meu chefe não está totalmente alinhado, eu vou precisar de uma certa coragem para agir daquela forma, até que eu tenha um número de pessoas ali, um grupo grande o suficiente que já agem dessa nova mentalidade, e aquilo passa a ser o novo normal. Não Legal. é simples, né? Mas é a jornada necessária. Alguém tem que começar a mudança, e não dá para a gente ficar esperando que isso venha de uma forma super coerente de toda a liderança. Às vezes isso acaba não acontecendo, né? E porque assim, isso é legal isso que você falou, porque assim, é uma reclamação comum das pessoas que trabalham com UX e com, às vezes, design de N maneiras, N vertentes do design. Que às vezes dentro da empresa ele falasse: ah, eu queria poder fazer tal coisa, mas o meu chefe não me deixa investir em UX. O meu chefe não me deixa investir em fazer uma pesquisa. O meu chefe não banca e não acredita que eu tenho que ir para a rua testar ou conversar com usuários. E eu sempre falo assim: é que então vai lá e faz você. Sabe? Tipo, independente do chefe, tenta fazer um piloto da coisa. Tem um livro chamado UX Team of One, da Linda Biller. Eu não tenho ele em mídia física, o Rodrigo tem, mas ela fala a respeito do negócio chamado UX de banheiro, que é você colar adesivinhos no banheiro da empresa dizendo: pense no seu usuário, e colocar no perto do cafezinho. E aí, você já conversou com o um cliente seu hoje? Ou qualquer coisa que estimule o cara a entender que realmente existe um mundo fora da empresa. Então, ah, tem um mundo fora da empresa, de pessoas que precisam ser atendidas. E isso daí às vezes faz com que um dia o seu chefe passe por aquilo e veja aquilo, né? E falar: ah, que legal, o chefe viu. Porque eu concordo com você, se o chefe da empresa não compra a ideia de que ele precisa ter, não digo um time de UX, porque isso aí também é uma coisa que já ficou meio que para trás, um time de design, um mindset de centralização dos desejos do cliente. Então não é assim que ele tem um time, não tem aquele cara que é: ó, contratei o Wesley, o Wesley cuida disso. Não é o Wesley que cuida disso, é a empresa que cuida disso. O Wesley é o embaixador disso. Ele, né, ele tem um selinho, mas todo mundo. Ele tem como papel evangelizar os outros para entrar no mesmo barco. Né? Então isso daí é muito comum, porque causa uma frustração gigante. E eu tô falando porque muita gente me pergunta assim: ah, mas como é que eu começo? O que eu faço para começar? Como que eu dobro o meu chefe para ele comprar essa ideia? O que eu normalmente recomendo é para as pessoas criarem pilotos e mostrar o resultado do piloto. Você tem alguma outra coisa que você fala assim: eu mato o chefe e trago o doppelganger dele? O que que eu faço? Joga lá na Mega Sena e deixa o bilhete na mesa do chefe, se ganhar Esfrega ele na volta. cara dele. Você sabe que tem algumas questões que passam muito por atitude e que muitas vezes a gente, às vezes tem barreiras reais e grandes, mas às vezes a gente também fica, ah, eu não vou tentar. Então eu vou contar uma situação, eu gravei um vídeo falando um pouco sobre protagonismo na carreira, né? Como Muito que legal. você assume controle aí do seu destino e não deixa porque a empresa não fez ou porque meu chefe não fez. E aí um seguidor me respondeu assim: Laura, na minha empresa não existia uma área de inovação. Só que eu tenho muito essa mentalidade de que precisava fazer isso e acabava puxando muito esse tema. E o que que eu fiz depois que eu vi ali seu vídeo? Eu estruturei o que seria então essa área de inovação na prática na minha empresa.
E eu fui conversar com o meu chefe, mostrei para ele. Ele adorou a ideia, criou a área e eu virei gerente da área. Ah, que máximo. Então, este é um caso de sucesso, super bacana, né? Mas o que eu quero ilustrar aqui é que muitas vezes a gente nem testou a água, né? Não sabe nem se aqui tem de fato espaço ou não, e às vezes a gente fica aguardando de novo um cenário, um momento ideal. Então, acho que o primeiro passo é testar. O segundo passo é testei, joguei ali a ideia e vi que o terreno não é muito fértil. Então, a gente vai ter que começar tentando mostrar algum resultado, né? Começar ali num, como você falou, um MVP. Porque o que eu vejo, às vezes, é assim, ah, eu quero inovar, eu preciso fazer, né, fazer isso, a minha empresa tem que dar esse espaço, mas, ao mesmo tempo, eu quero inovar em projetos enormes, É, eu quero ganhar o Oscar. né? Exatamente. Então, o que acho que fica uma reflexão também para essas pessoas que querem começar é o meu mindset está totalmente alinhado. Então, eu sei que eu tenho que começar pequeno, fazer um MVP, se for para dar errado, que seja barato de fato, porque, de novo, a gente quer o espaço da tentativa, quer poder errar, mas às vezes a gente quer errar, mas quer uma área, um super orçamento, né? Aquela coisa mais tradicional. Eu falo, se é para a gente atualizar o pensamento e a forma de trabalhar, vamos atualizar o todo, né? E também começar a trazer esses conceitos para a realidade. E você falou um negócio que é super legal, isso que é essa coisa do errar, né? Porque assim, é de uma cultura, talvez, do Brasil, você acho que conhece empresas de repente do exterior mais do que eu, mais do que a galera. A gente tem uma visão grande no Brasil de eu não posso errar porque eu vou ser mandado embora. Ah, se eu errar, vão me mandar embora. Ah, vão me mandar embora. Então eu não posso fazer nada de errado que errei e o outro cara não errou e vão promover ele. Não tô dizendo nem que isso é uma ilusão, porque às vezes acontece. Ah, fulaninho errou. Exemplo de novo no negócio do Facebook. Várias vezes os senadores perguntavam pro Mark Zuckerberg, mas quem foi que autorizou tal coisa? E você mandou ele embora? Perguntaram várias vezes na cara dele, você mandou ele embora porque ele errou? E tipo, uou, onde nós estamos, hein? Que século é esse que nós estamos falando que eu... Peraí, o cara errou num processo de... No caso do Facebook, talvez... Mas ele errou num processo de aprendizado, ele errou num processo de, putz, verdade, errei, vamos consertar. Mas ainda tem essa pressão, e isso a gente viu muito mesmo lá no depoimento. Porque ficava muita gente falando, não, você mandou ele embora porque ele errou? Então, ao mesmo tempo que a gente tem a cultura de que eu deveria abraçar meu erro num sentido de aprendizado, porque... Eu só vou fazer a coisa dar certo se eu errar cedo o suficiente para não prejudicar a minha empresa, porque é isso que você está falando, né? Eu não posso errar levando com a business da empresa para falência, mas eu posso errar fazendo um piloto de alguma coisa louca. Vou dar um exemplo besta aqui. Eu estou usando uma câmera da Logitech, eu sou super fã da Logitech, já falei isso em outros vídeos, e a Logitech pode querer inventar um microfone à parte. Ela vai inventar o microfone, vai testar o microfone e vai ver se o microfone tem ou não tem adesão com os clientes dela. Pode ser que tenha, pode ser que não tenha. Ela não vai pegar e falar assim, não, eu vou matar o mercado da webcam inteiro, deixar em stand-by, fazer um microfone, paralisar minha fábrica lá de webcam, para testar o microfone, para depois descobrir que o microfone não deu certo e eu quebrar a fábrica e quebrar a empresa. Ela não pode fazer isso. Ela pode falar, não, eu vou tentar fazer paralelamente aqui para um nicho de usuários. Um microfone para gamers ou sei lá o quê, vou rodar um piloto disso e vou perceber com KPIs, com alguma coisa, que aquilo deu o resultado esperado e falar, pô, realmente deu o resultado esperado, vamos promover essa ação agora mais vezes, ou não deu o resultado esperado, vamos tunar a ação para que aquilo dê certo. Nesse sentido, o próprio MVP interno da empresa, de você testar com o seu chefe procedimentos que favoreçam os usuários, é uma coisa que a gente pode fazer. A gente, designer, está acostumado a fazer isso. A gente lê livros de Lean Startup, de Lean UX, escambau. Então a gente está mais ou menos preparado para poder falar assim: deixa eu rodar um MVP meu, interno dentro da empresa, onde eu vou lá e vejo: será que se eu mostrar um relatório para o meu chefe, ele compra ideia? Ou é melhor eu fazer um vídeo? Ou é melhor eu trazer um usuário e soltar ele, igual um zumbi? Sabe, então são coisas que a gente poderia fazer, né? Ter esse conceito de fazer o MVP internamente também, pro cara não só uma coisa externa, né? Tô louco, tô falando um absurdo. Você acha isso?
Eu tenho até um case, um dos nossos clientes que eu particularmente admiro muito. A gente atende o Magazine Luiza. Muito legal. E o Magazine Luiza, ele começou lá atrás, né? Hoje é uma empresa super valorizada na bolsa e reconhecida como uma empresa voltada para inovação, para tecnologia. Um posicionamento bem interessante, né? Já nessa transformação digital. E aí, como que eles começaram lá atrás? Com Luiza Labs, né? Que tinha ali duas ou três pessoas. Então, eles preferiram naquele momento, isso já tem alguns anos, talvez 4 ou 5 anos, que a empresa tinha uma cultura e tem ainda, né, uma cultura muito forte, então eles queriam trazer a inovação. Mas se eu eventualmente começar aqui dentro e querer que a empresa toda se transforme, talvez isso não aconteça, porque se você pegar 3 ou 4 pessoas para semear aqui dentro, talvez elas sejam muito mais, né, contagiadas por aquela cultura já estabelecida do que elas consigam Entendi. promover. E hoje o que a gente vê lá é o Luiza Labs, né, com mais de 300 pessoas, que já trouxe toda a parte de tecnologia mais tradicional para dentro do Labs também, então trabalhando na metodologia ágil, em que muita coisa do que a gente conhece ainda hoje nas empresas já foi desconstruída, com essa questão de menos hierarquia e mais autonomia, porque se eu quero É muito, agilidade. muito visto na metodologia ágil. Então, é mais do que só trazer ou não o cliente para o centro, né? Eu tenho que estar disposta, né, como empresa, como profissional, a rever várias práticas. Então, eu vou ter que rever a forma ou o peso que eu dou para a hierarquia, né? E como que eu possibilito que as ideias nasçam aqui, né? A gente tem alguns seguidores falando, poxa, às vezes eu não tenho chefe que comenta. Mas se a empresa consegue criar uma cultura e mecanismos em que a boa ideia pode vir de qualquer lugar, ela está ganhando muito mais, né? Porque senão eu tenho que esperar até o dia que eu vá virar um gerente ou um diretor para conseguir contribuir de uma forma mais impactante na empresa. Então, tem um monte de coisas, de questões em que a cultura, talvez, que a gente se encontra, que a cultura brasileira não ajuda muito, que é o erro, e aí a gente fala o erro desde da dimensão. Pequena dimensão que seria, eu fiz uma coisa errada e vou ser mandado embora, que muitas vezes acontece, né? A gente ainda vê nas empresas um caça às bruxas, muitas vezes, quem foi a pessoa que errou. Eu não quero nem saber como que eu vou arrumar o erro, eu não quero nem saber qual é a solução, como que eu cuido do meu cliente frente a esse erro. Eu quero saber quem errou e dar um nome. A Quero gente punir ainda. alguém, Exatamente, porque daí teoricamente parece que eu resolvi o problema, né? Então, se foi a Laura que errou e eu tirei a Laura da equipe, tá resolvido, não tá. E isso é engraçadíssimo, isso, porque é super comum, né? A pessoa fala assim: ah, não, mas a gente mandou embora já aquele funcionário que fez isso. Ué, mas como que ele fez isso? Você descobriu? Não, isso não. E se você for pensar o que eu vi lá no Vale do Silício, é justamente o contrário. Então, se a Laura errou, fica com a Laura, porque é mais barato ficar com a Laura, já que ela tirou o aprendizado disso, e não vai voltar a corrigir erro, né? Porque se eu contratar uma pessoa nova, a Maria, para o lugar da Laura, se a Maria nunca cometeu aquele erro, talvez ela cometa o mesmo erro de novo. Ou um muito pior, né? Então, como que a gente vê o que talvez para a gente seja uma coisa ruim, em outras culturas fica muito mais como uma oportunidade, Entendi. um aprendizado. E a gente ainda tem até, então, como eu estava falando, desde essa questão da punição individual. Até no Brasil, se você quebrar uma empresa no Brasil, você está enrolado para o resto da vida, de fato, por toda a questão burocrática. Então, são questões que vão reforçando um pouquinho a nossa cultura, e aí só torna mais difícil, mas não deixa de ser uma necessidade de ajuste, porque hoje, independente do seu negócio, do porte da sua empresa, a competição é global, né? Então, se a gente está competindo com países que toleram mais isso, que vão tirar mais aprendizado, eu acho que só nos deixa muito mais um senso de urgência. Muito bom. De como que eu resolvo isso, né? Então, se eu vou fazer como fez o Magazine lá atrás, criar uma estrutura separada, pequenininha, que vai crescendo, depois essa estrutura passa a influenciar uma organização já estabelecida, ou, enfim, se eu vou de fato fazer um projeto de transformação cultural mais abrangente e trabalhar todas as áreas ao mesmo tempo. Então, existem caminhos, porque eu falo que a única coisa que não dá é para a empresa hoje em dia ficar parada, né? É, exatamente. E você falou um negócio que é muito importante. Essa noção de que qualquer empresa hoje que está fazendo um produto
para internet, um produto digital, um novo jogo, um novo ERP, um novo webcam, ou qualquer coisa, ela compete com empresas do mundo inteiro que têm culturas diferentes. Então pode ser uma empresa da China que tem uma cultura diferente dessa que a gente está falando agora, pode ser uma empresa coreana, pode ser uma empresa indiana, pode ser uma empresa russa, pode ser, né? Aí tá ferrado, né? Mas pode ser uma empresa de qualquer lugar e esses lugares têm características da sua cultura que são boas para uma coisa e não são boas para outras coisas. Do ponto de vista desses produtos digitais inovadores, o que o pessoal mostrou é que a cultura que os americanos usam de fazer isso é uma cultura diferente do que a China faz. E que a China, de repente, a inovação da China não é. Às vezes tem gente que nem vai chamar de inovação, mas é uma inovação de modelo de negócio deles. Mas não é que ele vai lançar um produto inédito. Ele vai falar assim: ah, eu vou aprimorar um produto de outra pessoa, de outro continente, sei lá. Mas que se a gente quer se sentir inovador ou quer ser inovador, que a gente tem que se espelhar nos modelos de sucesso. Os modelos de sucesso são relacionados a ter multidisciplinaridade dentro da empresa, de ter abrangência de gênero, de credos, de raça, de etnia, de tudo quanto é coisa, para a gente poder ter diversidade nas pessoas que estão ali dentro. E só dependendo desse bololó de coisa é que a gente pode ter a chance de ser inovador. Não é nem ter a certeza, né? Que é uma coisa que é sempre importante. Assim, é ter a chance de poder fazer um negócio diferente. Então eu tenho que me espelhar em modelos que tradicionalmente tiveram mais sucesso para falar: ah, deixa eu tentar seguir aquilo. A coisa do design centrado no usuário ou empresas orientadas a design, não necessariamente a mesma até agora centrado no usuário, normalmente se mostraram modelos de sucesso. Então as empresas que se orientaram a clientes se mostraram um modelo de sucesso talvez maiores do que as empresas que se fecharam e são orientadas a patentes ou orientadas a P&D puro. Então todas essas coisas são assim: pera, algumas empresas X, Logitech de novo, Microsoft mesmo, por mais que alguém xingue, ou eu xinguei ontem a Microsoft, mas é uma empresa orientada ao usuário. Então são empresas que estão aí, estão há anos fazendo coisa, o Magazine Luiza, idem, que cria, quando eles criaram os primeiros videozinhos explicando como é que eram as ferramentas, ou como é que era um eletrodoméstico, como é que você usava, criaram um mascote virtual, criaram um monte de coisa muito à frente do que outras empresas fariam. Eles estavam discutindo essa questão de chatbots e coisas assim muito antes de outras empresas estarem discutindo. Então, é uma prova de que você pode e deve fazer alguma coisa diferente, adequar a sua cultura para ser focado em cliente, e que isso não é só discurso, né? Que isso é uma ação, né? É uma ação que vem pequenininho, igual você explicou, que eu achei muito legal, que vem pequenininho, mas que infecta as pessoas. Eu ponho sempre, eu tenho, é que não está aqui o meu pôster, mas eu uso uma frase do Garrett que diz que o X é tipo um vírus que quando você pega não tem cura. Então quando você fala assim: não tem cura eu me preocupar com o cliente. Depois que eu me preocupei com o cliente, pô, é muita sacanagem você despreocupar, né? É tipo: bom, já me preocupei um ano, era moda, agora não vou mais me preocupar, agora eu quero é dinheiro. Então isso é muito legal. Vou fazer o seguinte só, eu quero ver só se tem mais perguntas aqui, para a gente também já começar a dar tchau. O Marcel comentou um negócio que eu achei muito legal, que é muito comum mesmo, que a pessoa fala: ah, você quer fazer um experimento, mas faz fora do expediente. Isso é muito complicado, né? Porque é o cara que ele não quer abraçar a cultura de fazer um teste. Ele fala: ó, pode fazer um teste, mas faz o um teste com o seu dinheiro, não com o meu dinheiro da empresa. Sabe? Tipo, isso é ridículo, né? Mas é comum, eu já vi isso acontecer. Desse negócio de fazer pesquisa guerrilha, que eu dei até o exemplo de você fazer, se o seu chefe não quer te apoiar agora, tenta você fazer. Eu não tô nem dizendo para você fazer em casa, sabe? Tipo, no fora do horário. Às vezes você fala: ah, eu fui no shopping e eu vi uma condição ali de um cliente que eu poderia conversar com ele vendo o aplicativo que a empresa tem. Eu vi lá um usuário de um aplicativo solto ali. E você ir lá e conversar: pô, que legal, você tá usando isso aí? Você usa? Ah, usa. Como é que você instalou isso? Você está fazendo uma pesquisa fora do seu horário de trabalho. Não acho que mata ninguém fazer isso, sinceramente. Estou falando sinceramente, eu faço. Então, é que eu não tenho horário de trabalho, né? Dono de empresa não tem horário de trabalho. Você sabe, então. Mas que a gente não pode fazer. Não estou dizendo que você tem que ir lá e fazer um relatório de 80 páginas no final de semana para provar um ponto
para alguém, mas você pode fazer sim. Você pode falar assim, pô, deixa eu ver alguém usando meu RP dentro de um cliente num horário qualquer que você está lá, como quem não quer nada. Eu já ouvi donos de empresa me falando disso. É muito legal, porque daí o cara escuta de verdade o que o usuário está falando. O usuário não sabe que ele é dono da empresa. Tinha um programa, né, desse reality show, que era o Chefe Secreto, né? O cara. O presidente da empresa se Ele se vestia vestia de chefe. Ele se de vestia de chefe, de funcionário, para ver as pessoas reclamando dele pelas costas, né? Eles fizeram isso tirando sal do Star Wars também. Mas então eu acho que, assim, são coisas que você pode fazer. Não acho que você tem que, óbvio, trabalhar demais para tentar provar um ponto pro seu chefe, não é isso. Porque tem um monte de empresa no mundo. É só você pegar e se realocar também, né? Você tem vídeo disso também lá, que é como se preparar, por exemplo, para processos de entrevista. Então, meu, se não vai dar certo dentro da sua empresa, cara, sei lá, abraço também, né? Saiba a hora também de apostar em outro lugar. Exatamente. Eu queria agradecer super que a gente ter conversado. A gente programou para falar meia hora e eu te falei assim, ó, vamos programar meia hora que é para dar uns 40 minutos. Eu falo muito. Falo muito. Mas eu gostei muito de bater papo com você. Eu vou depois colocar o link do teu canal para o pessoal visitar. Como que a URL dele tá com aqueles ou tem URL amigável? Como que tá? Você lembra? youtube.com/lauravidal. Ah, beleza. Então tá barra Laura Vidal direto, né? Isso. Laura Vidal com W, gente. Então é barra Laura Vidal. A Laura tem um monte de vídeo assim lindo. Eu fui até perguntar para ela, falei, nossa, os vídeos têm uma qualidade, parece cinema. Tudo lindo, tudo chique, com legendas e coisas assim. São vídeos curtos, então vale a pena assistir. Tem vídeos de palestra também. Se alguém aí tem alguma empresa que de repente precisa passar por uma consultoria para fazer uma adequação de cultura, é isso que você faz, né? Então é mais para a empresa, não para o colaborador, até para eu entender isso, para o público que é. Para a cultura, a gente trabalha sempre contratado pela empresa, e para a pessoa física, a gente tem outros serviços como coaching, Muito legal. avaliação de competências. Então, depois dá uma olhadinha nas redes sociais, eu sempre uso o site também, é lauravidal.com.br. E aí também agradecer, adorei bater o papo com você. E se o pessoal tiver mais dúvidas também, que quiser mandar, entrar em contato, fiquem super à vontade. Isso mesmo, eu vou deixar o contato assim da gente. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre isso, ou tiver uma sugestão, ou falar assim, pô, eu quero matar meu chefe, como eu faço isso? Tem três maneiras? Aí a gente manda lá uma mensagem pra gente ver. E obrigado mesmo. Aí, gente, a gente se vê qualquer dia aqui que eu invado o horário de vocês. Laura, obrigado mesmo, viu? Até mais. Tem, até.